É possível você conciliar a parte ambiental com a parte econômica? Hoje vou discutir um pouco com vocês a questão dos poços ou dos tanques de poços de combustível. Como é que eu consigo manter aqueles tanques sem que eles vazem combustível para o solo? É o tema de hoje. Proteções eletroquímicas. Fala, povo! Vim falar hoje aqui de dinheiro e ambientalismo. Como é possível conciliar os dois temas? Bom, será que dá mesmo? Cara, dá. Eu costumo falar com o pessoal assim que não tem por que você polarizar ao ponto de falar assim, mano, eu vou só proteger o meio ambiente e vou esquecer dinheiro, ou vou só ganhar dinheiro e esquecer o meio ambiente. Existe aqui um nível que é possível se chegar se você levar em consideração a nossa querida e amada ciência. Isso vale para química, matemática, física, enfim, geografia e qualquer outra ciência que se aplique. E aí, uma questão interessante que levantei esses dias com meus alunos, inclusive, foi em relação aos tanques de poços de combustível. Em primeiro lugar, por que eles são enterrados no solo? Mano, espaço urbano é um espaço caro. Se você coloca o tanque lá de fora, que é possível, em alguns lugares até tem, você perde um espaço de uso ali, onde você poderia explorar num posto de combustível, por exemplo, uma área de estacionamento, uma área para clientes, uma área para uma loja de conveniência, e que não é tão interessante. Então, por isso, você pode colocar ele embaixo, até porque também, colocando embaixo do solo, você evita possíveis choques ou colisões com esse tanque, que poderiam levar a acidentes sérios como explosões. Então, botar embaixo da terra é uma boa saída. Agora, tem um probleminha, ou melhor, dois probleminhas ao botar o tanque debaixo da terra. Um teria já do lado de fora, que é a corrosão na parte interna do tanque. Mas como assim, mestre? O tanque corrói internamente? Sim, corrói. O combustível, o diesel, gasolina, que são a base de enxofre, eles corroem o aço, geralmente, que é a base desses tanques de combustível, os mais usados, os mais baratos, ou melhor, os com melhores custos-benefícios, que eu vou falar daqui a pouquinho sobre isso, eles são feitos de aço na parte interna. Então tem uma leve corrosão que acontece com o tempo, tá? E da parte de fora, quando eu enterro esse tanque no solo, tem a umidade do solo, que vai aos poucos gerar pontos de corrosão. Então eu falo assim, nossa, mestre, então peraí. Se eu usar um tanque de aço então enterrado, ele vai enferrujar? Vai. Vai enferrujar. Pô, mas não tem saída, não? Tem saída. Algumas saídas legais que são usadas por aí, que já são usadas hoje em dia, tá? Antigamente se usava o seguinte: colocava-se eletrodo de sacrifício colado ao tanque ou ligado ao tanque por um fio, tanto na parte externa quanto na parte interna, soldado junto ao tanque. Porém, na parte interna se usa até hoje, mas a parte externa, o que acontecia é que esse eletrodo às vezes não dava conta de alguns pequenos pontos de corrosão que aconteciam ao longo do processo, ou de rachaduras que poderiam acontecer durante o próprio processo de instalação e gerar vazamentos contínuos e pequenos. Então, não é, vale em termos de economia, mas em termos de parte ambiental ele não é tão legal assim usar só isso. Então, qual que é a saída? Uma saída interessante hoje em dia, que é o mais usado, é o tanque envelopado. O que que é isso? Eu tenho uma camada, tenho um tanque de aço normal, que é resistente pra caramba e segura a onda, e por fora dele tem uma camada de fibra de vidro, que não sofre corrosão e consegue manter, ou tem uma certa resistência mecânica para não rachar ou coisa do tipo. Mas a fibra pode quebrar também, tá? A fibra pode quebrar com o tempo. Só que aí o que acontece? Eu tenho que contar com a oxidação do tanque e a rachadura da fibra para que tenha vazamento. Esse é o modelo que usualmente tem melhor custo-benefício, mas dá para melhorar um pouco mais ele ainda. Tem modelos hoje em dia de tanques de combustível que tem a parte interna, o envelopado, né, aço com fibra de vidro, e por baixo tem tipo um reservatório, uma espécie de uma pia que tem um cano que leva para um reservatório. A vantagem desse modelo é que o mínimo vazamento que ocorra, o combustível vai ser drenado para esse reservatório e eu consigo observar. Então eu consigo intervir e atuar assim que comece a vazar. Esses são os métodos mais baratos e mais viáveis. Então é o bom bom.
ambientalmente legal e economicamente também legal. Agora, tem também outros jeitos. Eu poderia, por exemplo, fazer um tanque banhado a ouro, ou um tanque de cromo, cromado, ou um tanque todo de alumínio. Só que tem alguns problemas nisso. Primeiro, o preço. Segundo, a questão da viabilidade mecânica. Alumínio, por exemplo, ele poderia ser usado, só que o alumínio não é tão resistente mecanicamente. Ah, mas eu posso então fazer um tanque cromado ou banhado a ouro, eletrolisado com ouro, né? Galvanizado com ouro. A questão é que a galvanização tem só um detalhe. Fica legal, é caro, só que se você, e funciona, mas se você por acaso arranhar o tanque na hora de instalar ele, e eu arrancar aquela capa de ouro, ali eu crio um ponto de oxidação. E aí, meu amigo? Aí já era. Vai ter todo o problema, mesmo tendo gasto rios de dinheiro, rios de ouros, not stonks nesse caso. Então, é interessante notar que as questões de proteção eletroquímica, né, a galvanoplastia, o eletrodo de sacrifício e até as proteções mecânicas com tintas ou coisa do tipo, são muito aplicadas. Só que nem sempre o método mais caro, o mais efetivo, o mais caro é o mais efetivo. Às vezes o método mais caro ele pode ser muito ruim e prejudicial e não funcionar tão bem. Então aí que entra um negócio legal para a gente pensar, que é o tal do custo-benefício. Vale a pena investir tanto num método que é super, super foda? Não sei, depende. Tem que calcular e analisar os prós e os contras. O mais legal que você tem, que eu dou a dica para você de analisar essa questão dos postos de combustíveis, é porque isso tem implicação ambiental forte, porque o vazamento pode levar a implicações de contaminação dos lençóis freáticos, de contaminação do solo, de acúmulo em níveis tróficos desses derivados benzênicos que tem nos combustíveis. Então não é tão interessante assim. E por isso que se pensa tanto em métodos de proteção desses tanques. Sacou? Então, o que se usa hoje? Eletrodo de sacrifício por dentro, principalmente, e uma capa de fibra de vidro por fora do tanque de aço, para evitar a corrosão por dentro e por fora, e para proteger mecanicamente esse tanque e impedir que ele tenha um problema ou gere um problema ambiental a longo prazo. E mesmo assim, tá? Uma coisa que é bom falar, periodicamente eu tenho que trocar esse tanque, porque ele não dura a vida inteira. Ele vai corroer uma hora e vai perder a função. E quando ele corrói, lembra, aço quando corrói, fica pulverizado, fica um material que tem pouca resistência mecânica, fica quebradiço. Então tem que trocar. Só que ao usar o tanque envelopado, a troca acontece de maneira mais, em intervalos mais longos, não tem que trocar toda hora. Então isso também passa a ser um investimento que tem um retorno se você não tem que trocar tão periodicamente ou tão frequentemente esse tanque assim. Beleza? Química aplicada ao nosso cotidiano. Olha para o seu lado, vê quanta química tem. Do anel que você usa, da aliança que você usa, ao posto de combustível onde você coloca combustível no seu carrinho. Tudo tem química. É nóis, semana que vem tem mais. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com o pessoal que quer saber um pouco mais dessa parte eletroquímica aplicada na vida. E tamo junto. Valeu!